Nem retiro não, meu Deus. Onde é que os caras estão, mano? Será que é aqui, velho? Fazer a bazuquinha mesmo. Tá maluco, deixa esse bagulho pra trás. Tá maluco, cara. Caralho, eu tenho raiva desse jogo. Tô com medo de tomar um teco de sniper, mano. Então, os snipers são tudo estranho, mano. Às vezes dá 150, às vezes dá 4000. Não sei mais que porra é essa que acontece. Tá bom, tá bom. Pau, você fica pau. É free kill? É free kill. Mas fazer o que, mano? Se Deus tá me proporcionando isso, eu não vou pegar. Pelo amor de Deus, mano. Se Deus quer, eu também quero. Puta porra. Caralho, o maluco construindo todo escaralhado, mané. Porra. Primeira do dia, assada. Pô, tinha que dar pra dar. Ih, essa buceta aqui não tinha aqui não. Caralho, o cara pensou na mesma coisa que eu, mano. Ih, vai te tomar no cu, rapaz. Filha da puta. Não, tá maluco, eu não consigo. Tô me arrependendo de ter trocado a escaragá, mano. Não, pelo amor de Deus. Não, vai! Não fica parado não, filho de porra. Ai, mano, é muito ruim. Porra, meu PC deve ser bastante melhor, mano. Não tem muita kill, mas
Vou postar assim mesmo. Não posto vídeo faz mó tempão. Ai caralho, mano, cheio de dor nas costas, parecendo um velho buceta, mano. Caralho, já tô com fudão mesmo. Que isso? Eu X2 pá naquele pique. Vou ver, mano, deve ter doidão dentro dessa casa aqui. Ah, tô com certeza disso. Ih, que porra é essa? Que porra é essa, mano? Que isso, velho? Ih, caralho. Que isso, mano? Que isso, mano? Tá. Que porra foi essa, viado? Caralho. Ih, caralho. Que droga é essa? Caralho, que brisa. Caralho! The fuck, mano? Caralho! Não sabia dessa porra não, mano. Bagulho novo. Ué, brisei agora, mano. Na moral mesmo. Porra, não é possível. Cadê esses caralho, mano? Poético, o que que foi isso? Os caras estão em cima da montanha, certeza. Da montanha não, da árvore, não é possível, mano. Porrada de árvore aqui, eu tô fudido. Porra, me teleporto logo pro meio da tempestade, se fuder, mano. Porra. Se eu achar alguém, mano. Deixa eu ver se eu achar alguém, mano. Pá. Qual é o jogo? Porra, é isso. Valeu, valeu.